passa nos projetos do futuro. É duro tanto ter que caminhar e dar muito mais do que receber. E ter que demonstrar sua coragem. Destaque na luta pelas diretas já, um movimento que lutava pela volta das eleições diretas para presidente do Brasil. Diretas já!
mais os perigos desta vida para quem tem paixão. E principalmente quando uma lua, ela chega assim de repente e se deixa no céu como esquecida. Em seu luar que a dor desvairada vem se unir uma música qualquer, aí então é preciso ter cuidado, porque deve andar perto uma mulher. Deve andar perto uma mulher que é feita de música, luar e sentimento, e que a vida não quer de tão perfeita. Uma mulher que é como a própria luz, tão bela e só espalha sofrimento, tão cheia de dor. Meninas são tão mulheres, seus filhos e confusões.
Convidamos o maestro Arturo Diego Arias para fazer a entrega do certificado e do troféu de participação ao coro do SESMAC. Será entregue ao maestro Luiz Martins.